isso aí. Você é tão grande e forte. Oh!
As ferramentas de guerra ancestrais que você tem. Certo, legal. Legal! Você é tão Tome isso doce! Aqui. Deus te abençoe, senhor. Agradeço por isso. Diego! Você precisa parar. Diego! Por favor. Diego! Escuta, tô pedindo. Vamos sair daqui. Não temos tempo pra isso. Vamos ao fora daqui. Uma bomba vai explodir. Entendido. As formas de vida devem ser neutralizadas e qualquer resto orgânico levado à nave para lá. Não. Diego? Não! Não! Alvo alienígena quase neutralizado. Aqui é a maldita terra, Diego. Ugh!
Seja Deus. Fica parado! Não é dia da... Diego! Diego! Pachamama! Sinto muito em fazer isso, por favor, levanta. Caramba, Nick. O que foi que você disse? Pachamama? Pachamama, minha mãe dizia isso pra mim. A única coisa que lembro quando era pequena. Acho que já ouvi isso antes. Nick, preciso te mostrar algo. Vem cá. Vamos. Vi uma coisa aqui que me assustou muito, cara. Tipo, me deixou apavorado. Vamos. Esse cara é familiar. Carlito Kiss? É. Bem, ele foi o terrorista que causou a epidemia em Williamette em 2006. A irmã dele, Isabela, ajudou. Trouxeram o parasita da América Central. O que houve com eles, hã? Hã? Acho que ele morreu lá. Aqui diz que ela desapareceu depois. Deviam manter essa merda sob controle depois do que houve em Fortune City. Eu achei que os chips de Zombrex eram para manter todos na linha. Olha isso, hã? Tá vendo? Isso me apavora demais, cara. Relatos contam que este zumbi começou a epidemia de Smithville em 2007. A primeira que ocorreu depois da de Willamette. Olha o pescoço dele. Não, que merda, cara. Não, que é isso, cara? Eu não sei, tá? Que diabos? Que merda. Certo. Olha, a gente tem que se concentrar nos problemas que dá pra resolver primeiro, tá? Damos o fora da cidade, daí a gente vê o que tá acontecendo. Tá com a chave, né? Ah, merda! Aqueles caras me assaltaram no caminho. Eu tava fora de mim. Levaram a chave do avião. Nick, a gente tem que pegar de volta. Que foi, mano? Nada, cara. Nada. Tá tudo bem. Vamos encontrar essas chaves agora. Thank you.
2017, o Congresso tornou obrigatório que todos os cidadãos infectados tivessem chips de GPS implantados para fornecer doses diretas de Zombrex, reduzindo o risco de mais epidemias. Um sistema de microfones e câmeras espalhados pelo país ajuda a monitorar os movimentos e atividades de todas as pessoas em todas as áreas. Um cara com jeito ansioso está tentando entrar em uma casa em Sunset. Vai ver se ele precisa de uma mão. Carlito Case é o terrorista da América Central que iniciou o surto em Willamette, aparentemente por nenhum outro motivo que não seu próprio prazer. Ele afirma que suas ações foram resultado de um massacre infligido pelo governo dos Estados Unidos em sua vila natal, em Santa Cabeça, mas não foi encontrada nenhuma evidência que comprove o fato. Chuck Greene foi um dos poucos sobreviventes do surto de Fortune City. Chuck Greene foi acusado de provocar a epidemia intencionalmente como vingança pela morte da esposa em Las Vegas. Ele foi inocentado quando apresentou provas de que o apresentador de TV, Tyrone King, o havia incriminado para cobertar um plano e saquear a cidade depois da epidemia. O medicamento Zombrex, desenvolvido pela companhia farmacêutica Phenotrans em 2007, permite que pessoas mordidas por zumbis evitem o mesmo destino. Depois de Fortune City, essa empresa pioneira foi forçada a declarar falência depois que rumores infundados a ligaram à epidemia. Grandes epidemias ocorreram em Willamette, Las Vegas e Fortune City, matando mais de 700 mil pessoas. Muitos surtos menores ocorreram com um número menor de vítimas. Alguns foram causados por famílias que tentavam esconder seus infectados. No entanto, para muitos outros, a causa ainda é desconhecida. Um número desproporcional de surtos parece ter começado em famílias adotivas e orfanatos. Não sabia para onde eles estavam indo. Disseram que estavam indo para as mansões, cara, onde os ricos moram. Quis te machucar, cara. Quando a gente era pequeno, você me protegia. E é assim que eu entendi. Diego! Você estava fora de si. Eu entendo, sério. Essa situação não faz as pessoas mostrarem seu lado bom.
Morre, merdinha! Isso! Poxa, você tem culhões! Experimenta isso! Gostei! Temos companhia. Filho da puta! Ah, isso é ruim! Yeah!
longe. Você consegue. Você consegue. Para! Toma essa, cabeça de merda! Foi demais! Para! Não atira! Abaixem-se! Tudo que consegui encontrar. Serve pra alguma coisa? Não. Ai, meu Deus. Caraca, isso é inacreditável. Como eu pude ser tão burra?
O que é? Quem tá por trás da epidemia de zumbis? Não quem, o quê? Os Greys. Alienígenas magricelas de cabeça grande com sondas anais. Os zumbis são a primeira onda. Escondem a verdade, oprimem as massas e então atacam. Moça, precisa esfriar a cabeça um pouco. O que tá acontecendo não tem nada a ver com alienígenas. Olha só em volta. Tá certo. Fique com a viseira nos olhos. Tem uma conspiração aqui. As provas podem ter sumido, mas vou encontrar a verdade em outro lugar. Tá certo. Fique com a viseira nos olhos. Tem uma conspiração aqui. As provas podem ter sumido, mas vou encontrar a verdade em outro lugar. Tá certo. Fique com a viseira nos olhos. Isso, certo. Tem uma conspiração aqui. Valeu, cara. As provas podem ter sumido, mas eu vou agradeço. Encontrar a verdade em outro lugar. Ok. Legal. Graças. Aqui. Como a gente consegue dirigir? Obrigado, cara. Vou dar o fora daqui logo.
sem zumbis, tô com uma sensação estranha. O que aconteceu aqui? Estão todos mortos. Tá tudo bem? O que foi? Ficou trancado pra fora? Trancado? Essa é boa. Filho, que tal a gente fazer um traço, né? Bem, depende. Mas vai em frente. Me conta mais. Sou um trabalhador honesto, dá pra notar, certo? Bom, eu ia me aposentar hoje graças a um testamento que tá em algum lugar naquela casa. Por que não entra e pega ele? Eu iria. Eu tentei. O caso é que a casa tá cheia desses filhos da puta mortos.
Não faço ideia de como entraram, mas enfim... Não tenho como enfrentar eles. Tenho dores nas costas, sabe? Mas se você fizer isso, vou te recompensar muito bem, filho. Que tal? Acho que posso encontrar a sua papelada. Temos um trato. Boa, garoto. Vai pegar a escritura. Vou ficar esperando bem aqui. Machucando. Espera, o que está acontecendo aqui? Você foi trancado aqui com esses zumbis? Quero o testamento da... Se eu morresse, ele ia ganhar uma fortuna. Mas percebi que ele ia aprontar alguma coisa, então me preveni. Foi sorte eu ter aparecido. Eu vou te contar um segredo. Eu armei para aquele idiota um testamento falso. O verdadeiro tá comigo. Parece que só tem um jeito de lidar com isso. Legal. Isso vai funcionar. Obrigado, isso amigo. Aí. Cusão, que engraçado você ter esquecido de mencionar o coitado do garoto preso lá dentro. O trato está desfeito. Ei, ei, ei! Coitado? Dá um tempo. Ele tá cheio da grana. Se a vagabunda da mãe dele foi burra a ponto de casar comigo, então mereço o dinheiro. Desculpa, garoto, mas minha única opção para me safar dessa merda é me livrar de todas as testemunhas. Casou com aquele perdedor. Ela foi comprar um carro e voltou com ele. Foi o pior dia da minha vida, mas eu acho que finalmente acabou. Tudo.
aqui. Você é legal. Isso é engraçado, mano.